identificado como Ozias Pontes Macedo do Nascimento, de 34 anos, foi morto na Ilha do Bispo, aqui na capital. Ele já tinha, inclusive, virado notícia no final do mês de agosto. Final do mês de agosto, quando tentaram matar o pai. O repórter Águia conta os detalhes. Policiais militares lotados no 1º Batalhão receberam uma informação de que um homem estava evaindo-se em sangue aqui na Nova Liberdade, que fica em João Pessoa. Logo em seguida, quando os policiais militares chegaram por aqui, já se depararam com um homem sem vida, crivado de balas, principalmente na face. Esse homem, há cerca de alguns dias, ele tentou matar o próprio pai, espancou a mãe e a avó. Há anos que ele já vinha fazendo essas ameaças contra os seus familiares. Ele era morador de rua, mas quando ele se drogava com uma droga conhecida como crack, ele vinha perturbar o sossego da família aqui na Nova Liberdade. E quando foi na noite dessa segunda-feira, ele pediu dinheiro ao pai. O pai parece que até ainda deu dinheiro para ele. Ele pegou o ônibus, foi embora e depois retornou. Quando ele retornou, apareceram algumas pessoas e o executaram a tiros, principalmente na cabeça. Primeiro levantamento realizados aqui no local apontam que a vítima já vinha perturbando os familiares há vários anos, né? Tem várias ocorrências registradas de agressão dele contra o pai, contra a mãe. Esse final de semana tentou novamente saquear o pai, tentou atear fogo na casa do pai. Então, em diálogo aqui com os familiares, eles alegam que a vítima era morador de rua, filho deles, mas era totalmente viciado, né? Viciado em crack e consumia drogas ali em cima, no centro da cidade. Quando o dinheiro acabava, descia para perturbar a família atrás de dinheiro. E caso não desse, ameaçava o pai, tentava bater. E é o que a gente vê, infelizmente, pessoas que se viciam em crack, principalmente, acabam causando terror aos seus familiares. Ai, meu Deus! Ai, Jesus! Ai, meu Pai, cadê isso? Logo em seguida, eu trouxe uma narrativa de desabafo com o pai da vítima, que disse que estava sossegado, porque agora ele ia ter paz, porque o filho o agredia e agredia toda a família. Para o senhor, como pai, perdeu o seu filho nesse momento, como é que o senhor encontra-se? Como eu me encontro? Quer que eu fale a verdade? Pois não. Ah, pode filmar eu a verdade, sabe que eu me sinto satisfeito, meu filho. Porque foi uma, eu sei que é triste, porque todos nós somos pai e mãe. Agora vou dizer a você, para mim foi um alívio para mim, porque perturbava eu. Eu disse a ele, rapaz, vai-se embora. Peguei R$5, tá aqui, eu trabalhei o dia todinho lá ali, ó. Ele já bateu na sua esposa e na avó dele? Não, esse aqui é meu neto. Seu neto. Olha, só quem sabe o que eu vivi, eu disse a minha esposa, eu gosto da minha esposa, eu gosto da minha esposa. O que ele fez comigo, meteu o pau aqui na minha cabeça, eu só fiquei doente quando eu vi esse menino chorando. Chorando, fiquei desesperado, pô. A gente encontrou, né, 3 projéteis que transfixaram o corpo, mas apenas observando as características externas, já que eles estão deformados, não dá pra gente precisar um calibre. Eu preciso medir e pesar para poder definir o calibre. Essa marca no olho dele foi uma entrada ou uma saída de um tiro? Não é preciso, não, eu não tive como precisar, né, porque tá muito demasiado, eu não encontrei uma entrada propriamente. É possível que tenha sido com o olho aberto, né, para eu poder não encontrar nenhum ferimento na pálpebra. Então eu estou supondo que foi com o olho aberto. Entretanto, alguns detalhes a gente só consegue definir realmente no exame médico legal, lá na necrópsia. O que foi encontrado com ele, além do documento? Somente aquelas garrafinhas popularmente conhecidas como buchudinha, né, de cachaça. E um documento também no corpo? Também dele. Uma faquinha de mesa. E um dinheiro na mão? R$5 apenas.
preso assim na mão dele. A vítima foi identificada como Ozias Ponte do Nascimento Silva, de 34 anos de idade. O corpo dele, após a perícia, foi levado para a necrópsia no Gemol, no bairro do Cristo Redentor. Com imagens de Ramon Mota, repórter Águia para a sua TV, Arapuã. Minha gente, tem um ditado que diz, honra, um ditado não, na verdade é um versículo bíblico, honra teu pai e tua mãe para que sejam prolongados os seus dias aqui na terra do meu Deus. Vou repetir, honra teu pai e tua mãe para que sejam prolongados os teus dias aqui na terra do meu Deus. É um mandamento bíblico. O que este jovem aqui, não tem um mês, não tem um mês, eu até estava pedindo a minha produção, se fosse possível, não tem um mês que nós mostramos aqui a matéria, me dá o vídeo por gentileza, eu acho que quem acompanha esse programa diariamente vai lembrar, o caso que nós mostramos lá da Ilha do Bispo, aquele vídeo, me dá o vídeo que estava passando na matéria, por favor, vamos lá, doutor Daniel Moura, por favor, esse jovem aqui, não tem um mês que ele tocou o terror, ele batia no pai, batia na mãe, ameaçava. No dia que foi preso, o vídeo aí por gentileza, Daniel, no dia que foi preso, no dia que ele foi preso, ele inclusive, ao ser preso, ameaçou matar o pai ao sair, Então assim, era um cara com os dias contados, já tinha sido ameaçado lá na região. Eu vou chamar Sabrina Barbosa ao vivo comigo, que conta mais detalhes direto da Ilha do Bispo. Pois não, Sabrina? Tribuna Livre. Oi, Bruno, vocês aí de casa que estão acompanhando a nossa programação, bom dia para todo mundo. Você descreveu bem toda essa situação que aconteceu com o Ozias Pontes, de 34 anos, que foi assassinado aqui na Ilha do Bispo. Já tinha sido avisado que não retornasse aqui para a casa dos pais, para perturbar o pai, perturbar a mãe. O pai dele, que a gente entrevistou há cerca de um mês, tinha dado entrada no trauma depois de muito, mas muito espancamento na área da cabeça, passou mal, quase que morre. O filho, o que foi morto, o Ozias, batia muito nos pais. E aqui na Ilha de Bispo, do Bispo, ele tocava o terror, como muita gente costumava dizer. Sempre vinha para cá atrás de droga, também no momento que foi assassinado, estava drogado. Tem um vídeo circulando pela internet que mostra o momento que ele estava tocando o terror aqui mesmo, ameaçando algumas pessoas aqui nessa rua, onde ele foi assassinado, aqui é em frente à casa dos pais dele. Em frente à casa de Dona Rosineide e de seu Oziel, que são vítimas, eram vítimas do filho o tempo todo, porque como ele era usuário de drogas, ele sempre vinha para cá para pedir dinheiro, para vender as coisas dentro de casa, ameaçava o pai, ameaçava a mãe se não entregasse o dinheiro, se não entregasse objetos, enfim, era uma família que vivia o tempo todo perturbada e a qualquer momento poderia ter uma morte aqui do pai e da mãe. Ele tentou já fazer isso algumas vezes, tentou matar a mãe, tentou matar o pai, mas enfim, é uma dor de uma mãe. Dona Rosineide está aqui, ainda com a mesma roupinha de ontem, quando viu toda a cena, quando viu tudo, não tem muito o que comentar, mas eu queria que a senhora descrevesse o sentimento que a senhora tem nesse exato momento, como é que tem sido, inclusive, a senhora nem tinha mais notícia dele e de repente ele apareceu por aqui ontem, não foi isso? Foi, aí eu mandei ele se embora, vai meu filho, se embora, vai se embora, depois eu mando você lavar duas vezes já, vai se embora, aí o pai dele deu 5 reais a ele. Aí ele pegou um vai aí na parada, aí quando deu tempo, ele soltou ali perto do pão e leite. Mas foi na hora que ele vinha, eu não vi mais nada. Só soube que ele tinha sido assassinado? Foi. Bem aqui, quase em frente. Ali em frente, aquela bicicleta ali. E quando a senhora viu o corpo dele? Eu não acreditei não. Eu gritei, desmaiei, não vi mais nada não. 34 anos. 34 anos. A convivência com ele era difícil. Era. Já foi internado 13 vezes. Eu nem 15 dias de vez embora para casa. Uma clínica de reabilitação para pessoas com, né, essa questão de droga. É, sair da droga.
Fiz tudo. Usuário de drogas há quanto tempo, a senhora tem noção? Eu não. Mas ele vinha pra cá atrás de dinheiro pra comprar droga? Pra droga. Se não tivesse, ele dava em mim. Bateu muitas vezes, espancou muito a senhora? Ele espancou, não, dava mais no pai dele, né? Vocês chegaram até a fazer uma gradezinha aí pra evitar que ele entrasse, né? Foi. Ele dormia, não tinha sossego pra dormir. Ele metia a pesada na grade. Sacudia água em cima de mim, quando eu tava dormindo. Difícil esse depoimento, a gente tá vendo o quanto a senhora tá abatida, porque apesar de tudo, era seu filho. Era. Lutei tanto por ele, mas Deus guia, né? Deus levou ele. É melhor que ele tá sofrendo. Deus sabe de todas as coisas. Vamos deixar Dona Rosineide aí com as últimas lembranças a respeito do filho. Bruno, você foi muito feliz quando citou a palavra da Bíblia que está escrito em Êxodo 20. Honra teu pai e tua mãe, que seus dias serão prolongados aqui na terra. A gente se emociona muito porque essa família aqui lutou para internar o filho, que vivia drogado e tinha esse vício e precisava de apoio, de ajuda, e a família tentou de tudo, mas ele, inclusive, o Ozir chegou a ser preso, depois foi solto, chegou a tentar ser internado, mas não conseguiu ficar, uma série de problemas que acontecia, e essa família agora dilacerada, né? Mas ele já tinha sido avisado que não voltasse aqui a perturbar. A senhora tem noção de quem deveria ou poderia ter feito isso? Eu não sei. Só que ele recebia esses avisos que não voltasse pra cá. Ah, mas pra quê? Aí ele temou, né? Não posso fazer nada, né? Pra enterrar ele, pronto. Pedi força, ele tava até indo pra igreja. Até aí, a brigadeira e tudo. Ia pra igreja ali, da irmã Silvinha. Aí, pronto, saiu, se afastou. E Deus deu muito livramento a ele. Deu muito livramento. Já levou uma facada aqui. Levou a facada, já levou muita peia aqui dos outros, da nele e tudo aqui de pau, de ferro nele, mas disse, rapaz, pra trabalhar, rapaz, viver sua vida, será dessa vida, essa vida de futuro não. Tem dois caminhões, se meteram na cadeia, meu filho. Mas já, se eu morrer, eu sou defunto, não me dá. Dá muito ser a ele, né? Triste fim de quem se envolve com drogas, né? Tanto como usuário, quanto quando se envolve na área do tráfico, é lamentável. Aqui na rua, algumas pessoas lamentaram o fato de que a mãe, né? Por ser mãe, de certa forma, quando chegou aqui e viu o corpo, ela que estava bem aqui na frente de casa, se desesperou, é claro, como mãe, mas algumas outras pessoas tem um sentimento de alívio, porque falaram que ele ontem mesmo, quando apareceu aqui na comunidade, na Ilha do Bispo, estava ameaçando algumas pessoas e teria retornado para a casa do pai para continuar ameaçando os pais. Então, o que a gente costuma dizer, a justiça feita pelas próprias mãos, pela própria comunidade, acaba num desenho final como esse. É um homem que não teve a chance de viver por sua própria escolha. Escolhe o caminho errado e o fim é esse. O corpo de Ozias ainda permanece no IML e deve ser liberado por volta das 11 horas da manhã para ser entregue à família para fazer o sepultamento. São essas informações direto aqui da Ilha do Bispo. Repórter Sabrina Barbosa para a TV Arapuã e com vocês direto aos estúdios. Eu não tenho dúvidas que na vida nós escolhemos aquilo que plantamos. Embora uns pensem que não vão colher, mas com certeza as suas colheitas vão chegar. Eu sou um homem muito temente a Deus, temente principalmente aos mandamentos. E se você nessa vida não honra o seu pai, ou até no final de semana, eu estava com alguns amigos, né? Fui jantar com o pessoal, uma família amiga, e aí a gente falava exatamente sobre essa questão do relacionamento que nós temos que ter com os filhos, com o relacionamento, e que muitas vezes os filhos não querem atender de forma, maneira alguma. Nesse caso aqui, nós mostramos esse caso aqui, olha quando é que foi, ó. Dia 26 de agosto. No dia 26 de agosto, esse camarada de azul, cara extremamente perigoso, drogado, queria matar o pai. Quase mata o pai aí, ó, nessa situação.
que não mostra na hora. O pai foi parar no hospital e aí logo em seguida o pai recebeu alta, conversou conosco e esse filho havia, ó, fugido. O cara voltou de novo lá para a região. Ontem, quando ele voltou, aí fizeram um serviço com ele. Queimaram ele. Quem matou, não interessa saber. Só não vai mais bater no pai, nem vai bater mais na mãe. Esse daí não bate mais. Esse não bate mais no pai, não bate mais na mãe, não vai mais causar terror na sociedade. Esse daí não. Foi muito duro o que o pai disse. O que o pai disse foi algo muito duro. Muito duro. O pai disse, olha, eu estou aliviado ao ver ele sendo morto. É muito duro. Um pai, quando chega a dizer isso, é porque ele está, meu amigo, com todos os seus limites ultrapassados. Com todos os seus... E mais antes, melhor ver ele morto do que o pai. Claro que eu não quero ver ninguém morto. Mas entre tirar a vida do pai dele, que é um cidadão do bem, e ele, que é um drogado, é claro que é melhor ele partir. Lamentável uma situação como essa, de verdade, sob todos os aspectos, ter uma família aterrorizada, ter uma família literalmente perturbada a vida inteira por alguém que faz esse tipo de coisa. É lamentável de verdade. São 6h17.